Professora Maria, ainda sobre o artigo 33 da Lei de Diretrizes e Bases, LDB, qual a diferença entre o ensino religioso em escolas públicas e particulares? Visto que em escolas públicas de ensino fundamental a matrícula é facultativa e nas particulares não. Eu já toquei neste assunto no decorrer, né? Mas embora seja na escola particular obrigatório, mas nem todas as escolas têm. São pouquíssimas as escolas particulares que têm o ensino religioso, como eu havia falado. Então depende da religião do dono da escola. E na escola pública, ela é obrigatória, todas as escolas têm que ter, mas ela é facultativa para o aluno. Mas hoje isso, apesar de ser facultativa para o aluno, hoje isso a gente quase não vê os alunos de fora da sala de aula. Eles assistem às aulas. São poucos. Geralmente, aqueles que não gostam de estudar são aqueles que pedem para sair. Ele é assim em todas as disciplinas, ele fica fora de sala de aula. Agora, uma coisa eu lhe digo, eu não concordo, veja bem, se a grade curricular consta todas as disciplinas dadas pelo MEC, então todas as escolas eram para respeitar essa grade curricular. Porque só as escolas públicas têm que ter ensino religioso e as escolas particulares têm ou não? São poucas as que têm, a gente não vê. Se você fizer uma pesquisa sobre a escola particular que tem ensino religioso, você vai ver que é uma minoria que tem. Então isso depende da religião do dono. Se ele for um budista, ele vai ensinar, são os adeptos do budismo. E a criança ou o jovem que estuda lá, às vezes é uma escola muito boa, e os pais querem que fique, mas não querem que aprenda a religião daquela crença. E aí é complicado, né? Porque como é que faz essa disparidade no currículo escolar, as aulas de ensino religioso para umas escolas e para outras não? É lei. Tinha que ser obrigatório para todos. Eu já fiz uma pergunta dessa no Congresso sobre a obrigatoriedade do ensino religioso e ser facultativo para o aluno. E um representante do Conselho Nacional de Educação estava no Congresso. Era um congresso de ensino religioso do Fórum. E ele respondeu, ele disse, olha, infelizmente, a única resposta que eu posso lhe dar é que a lei deixou brechas. A lei deixou que era optativo para o aluno. Mas o que é que acontece? Pelo menos isso comigo nunca aconteceu. Eu trabalhava numa escola que a diretora, quando terminava assim, as aulas, ela ia para a porta para ver o aluno que saísse fora de sala de aula. Não porque era aula de ensino religioso, mas das outras aulas também. Principalmente na hora do recreio, que às vezes ficava duas, três bolsas ocupando a carteira. Aí ela dizia, como é que está aí? Eu digo, tem três bolsas ocupando carteira aqui. Aí ela ia, estava brincando bola lá. São justamente aqueles alunos que não gostam de estudar. Outro detalhe, é uma disciplina que não reprova. Ela não reprova. Por quê? Porque a lei diz, a lei afirma, obrigatório para a escola, facultativo para o aluno. Quer dizer, esse aluno que não quiser assistir a aula, ele vai ser reprovado? Não pode, né? Ele está amparado pela lei. Então, por isso ela não reprova. Mas a gente precisa conversar, a gente precisa dialogar com os alunos e mostrar. Estamos trabalhando isso aqui, nós não estamos trabalhando religião. Nós estamos trabalhando o conhecimento. Por quê? Qual é o objetivo? Para desmistificar a questão preconceituosa na escola, na sala de aula, para respeitar o espaço do outro,
para respeitar o princípio de alteridade, né? Se colocar sempre no lugar do outro quando o outro está fazendo algo. Se colocar e dizer o que eu não quero para mim, eu não quero para ninguém. Então, se eu tivesse aí, eu não gostaria que fizesse isso comigo. Então, o objetivo maior do ensino religioso é essas questões da gente trabalhar e melhorar. Para quê? Para quê esse relacionamento dentro da escola? Para quê? Porque nós estamos vendo aí a violência que está acontecendo no mundo inteiro, a falta de respeito. Então, a gente precisa, é uma disciplina que a gente não é fazendo proselitismo, mas quando você começa a ler, quando você abre os textos e lê, você vê que é uma disciplina que se preocupa. Todas as pessoas, todos os escritores sobre o ensino religioso, a preocupação é essa questão, a cultura de paz na escola. Nós temos que construir esta cultura de paz. Entre os colegas de sala de aula, quando você chega na hora do intervalo, que vai para a sala dos professores, aí parece uma delegacia a escola, né? Porque é menino que é de cabeça quebrada, é menino brigando no recreio, aquelas coisas todas. E aí chega um especialista, pessoas que têm um certo conhecimento, chega o gestor da escola e diz assim: professora de ensino religioso, dá um jeito nesse menino, faz uma oração para esse menino aqui, para ver se ele... Professor de ensino religioso, por quê? Não tem nada a ver. É a escola preparar um projeto e trabalhar essas questões de violência dentro do seu espaço escolar, envolvendo toda a comunidade escolar, envolvendo todos os professores. Aí o professor de ensino religioso entra com a parte dele. É fazer uma gincana, o professor está ali colaborando, está fazendo. A gente vê tanta experiência exitosa, não é, Giovana? Nós trabalhamos, ela também foi professora de ensino religioso, e a gente foi companheira por esse Brasil afora, indo lá no Rio Grande do Sul, de ônibus, nós, os primeiros encontros que nós tivemos, a gente ia de ônibus. Então a gente vê assim, nós temos muita história para contar sobre o ensino religioso, porque nós vivemos essa prática dentro da escola, nós vivemos essa prática em termos de secretaria, a discriminação dentro da secretaria, é quando você vê que você tem um chefe, você escanteia. Eu mesmo sofri um preconceito dentro de uma secretaria, quando eu estava coordenando o ensino religioso. Quando um coordenador, um diretor do setor pedagógico, ele quando me via, ele fazia assim. O que é isso, gente? Uma falta de respeito. Uma falta de respeito muito grande. Isso não quer dizer, porque você está coordenando um trabalho dentro da escola e você sabe que é falta de conhecimento, quando a gente vê o preconceito, é a questão de ignorância em relação à temática. Tudo isso a gente vê. E a gente vai tentando contornar a situação, tentando resolver a situação e tirar tudo assim na base da paz, da construção da paz. E assim a gente passa para as escolas isso também.